Olá, meus amigos, sejam muito bem-vindos. Hoje o nosso entrevistado é o nosso querido Aldifas Barcelos. Aldifas Barcelos, capixaba, graduado pela Universidade Federal do Espírito Santo em Administração e Economia. Iniciou cedo a sua carreira pública como secretário, jovem secretário no município de Vitória, depois Vila Velha e Serra, onde teve êxito na sua primeira eleição, tornando-se prefeito da cidade de maior número absoluto de eleitores, que é o município da Serra, em 2004. Aldifas, fim da sua primeira gestão, em 2010, é eleito deputado federal com a maior expressão eleitoral da época e dos tempos do nosso estado. Aldifas torna-se a ser prefeito e reelege-se, cumprindo mais 3 mandatos, então, como prefeito da cidade de Serra. Aldifas, hoje, vem nos contar as novidades que tem na política capixaba. Seja bem-vindo, Aldifas. Obrigado, feliz estar aqui, uma alegria muito grande ver você, lembrando o nosso tempo da juventude, nosso tempo de infância lá em Maruípe, Taboazeiro. Feliz de estar aqui do seu lado. Muito obrigado, Aldifas. Aldifas, a primeira pergunta que vos faço é justamente, você nos concedeu o orgulho de nos dizer pela primeira mão que seria pré-candidato a governador do estado do Espírito Santo. De lá para cá, algo mudou? Você continua trabalhando essa hipótese? Você realmente é pré-candidato a governador do estado? Você foi lá na Serra, ali em Barra de Fátima, no nosso escritório, na nossa Casa Azul, a gente conversou sobre isso. Sou, se Deus quiser, pré-candidato ao governo do estado, a cada dia mais animado, a cada dia saindo mais feliz, termino o dia assim, sempre empolgado, sempre entendendo que essa é a vontade de Deus na minha vida. Sinto isso, que é o que Deus quer, sinto isso no meu coração. Sinto isso através das circunstâncias, sinto isso a cada conversa, a cada reunião. Me sinto preparado para ser governador desse estado, sei montar equipe, sei ser gestor. Fizemos o que fizemos pela cidade da Serra, não é porque a cidade da Serra é a cidade mais rica, não. A cidade da Serra não está nem entre as 70 cidades mais ricas do ponto de vista per capita, do ponto de vista total, também não somos a mais rica, né? Então, assim, e fizemos o que fizemos. Quem viu a Serra 20 anos atrás e quem vê a Serra hoje, vê uma mudança do ponto de vista para a população, do ponto de vista de emprego, do ponto de vista de saúde, do ponto de vista de segurança. Então, assim, prefeito 3 vezes, secretário muitos anos, secretário de Estado no segundo mandato de Paulo, secretário na Grande Vitória quase toda. Então, assim, tem experiência de ser gestor, me sinto preparado nisso, entendo que o estado pode muito mais do que está aí hoje. É um estado que tem dinheiro, que tem recurso, né? Eu presenciei, né, um ato há 2 semanas atrás, onde um aliado, né, do atual governador, numa reunião com todos os prefeitos, onde alguns prefeitos colocaram que o atual governo está igual a Silvio Santos, jogando dinheiro para cima. Foi falado isso num palácio entre os prefeitos. Então, entendo que o estado tem muito dinheiro, mas precisa agir com mais responsabilidade, precisa ouvir mais a população, precisa ver o que é prioridade, né? Porque está cheio de dinheiro, vai fazer obras que não tem interesse. Está claro isso, vejo agora 2 exemplos, claramente, sabe, de onde, com todo respeito à cidade de Cariacica, que eu entendo no meu dia a dia em Cariacica, nas minhas andanças em Cariacica, eu percebo que a população precisa de saúde em Cariacica, precisa de hospital em Cariacica, e não de construir uma orla artificial que não vai ser usado em Cariacica, que o governo do estado, com dinheiro do governo do estado, vai transferir esse dinheiro para a prefeitura para fazer orla. Ou seja, não é essa a prioridade de Cariacica. Cariacica precisa de saúde, Cariacica precisa de emprego, Cariacica precisa de educação, Cariacica precisa melhorar a segurança. Isso que é prioridade. Então, quero ser governador ouvindo a população, entendendo o que é prioridade para a população. Então, me sinto preparado para isso, sei como faz, falo isso de forma muito humilde, mas eu sei como faz, tenho experiência de gestão e entendo, apesar da idade, de ser uma opção nova, né, na política desse estado. O atual governo já teve 2 opções, já teve duas vezes, como governo, então entendo que está na hora de um novo ciclo na política desse estado, e se Deus quiser, o nosso nome é bom para a democracia, bom para o eleitor, me sinto em condições, preparado para fazer muito mais do que está sendo feito hoje no governo do estado. Perfeitamente. Posiciona-se então, Aldifas Barcelos,
ferrenho opositor à gestão Casa Grande. Ferrenho opositor é uma palavra assim, muito forte, né? Mas se for necessário, serei sim. Se for necessário, usarei com muita tranquilidade, mas com muita firmeza, mostrando as coisas que estão aí, aquilo que é de bom, que está sendo feito, vou dar sequência. Agora, com certeza, vou dar uma velocidade maior. Você não tem a dúvida disso. Mas aquilo que está sendo feito de bom, e darei sequência, assim como na cidade da Serra, né, quando eu disputava a eleição com o atual prefeito, aquilo que foi bom, eu dei sequência, né, e de forma muito tranquila. Né, agora, dei com mais agilidade, com os resultados melhores, né, e com os resultados para a população, você não tem a dúvida disso. Agora, por exemplo, né, eu vi agora recentemente uma obra que está aí anos e anos parado, um prejuízo que é o Cais das Artes. Um absurdo. O Estado cheio de dinheiro, uma obra parada, o tempo consumindo aquilo ali, ou seja, dinheiro público investido. Isso eu não vou aceitar. Né? Ou seja, eu vou dar mais agilidade nessas questões. Então, aquilo que é de bom, vou dar sequência. E aquela análise crítica, como eu estou fazendo aqui, dando essa análise crítica do que diz respeito a essa questão lá de Cariacica, né? Como posso dar outro exemplo que precisa mudar, a questão do transporte, ou seja, não faz sentido, por exemplo, agora, recentemente, né? Não só o aumento, né, da passagem, mas também pega os ônibus, diminui o número de ônibus na população, né? Antes, pra você ter uma ideia, antes os ônibus só podiam sair dos terminais se tivesse todo mundo sentado, agora todo mundo pode ficar em pé, sair, ou seja, em época de pandemia, como é que faz um negócio desse? Tem alguma coisa errada nesse sentido. Então, assim, estou dando alguns exemplos, né, que não é nenhuma crítica de ordem pessoal, por favor, né, até não cito, vou sempre respeitar a autoridade que está aí. Então, assim, vou questionar na hora certa essas questões, você não tenha dúvida, vou questionar, né, por que que a praia lá, a orla de Piúma, não foi feita ainda, por que tanta demora naquela questão lá, ali de Meiaí, você, né, frequenta ali, vê aquele absurdo, ou seja, isso, as coisas eu vou questionar, por que que só está fazendo esse volume de obra, esse volume de entrega somente no ano eleitoral, eu vou questionar isso, ou seja, teve tanto tempo, e repito, dinheiro teve. Eu fui prefeito em 2020 e sei que teve dinheiro para as prefeituras, sei que teve muito dinheiro para o Estado. Então, essas coisas, num debate, eu vou questionar. E isso é importante para a democracia, isso é importante para o debate. Ou seja, por que só está iniciando ou só está entregando as coisas em ano eleitoral? Para com isso, ou seja, não é correto isso. Não pode eu subestimar a população. A população desse estado está acompanhando tudo isso, está vendo tudo isso. Então, assim, é isso que eu vou colocar no debate que é importante para a democracia, para o debate da população. Agora, assim, não vou ser nenhuma, não vou agir de maneira nenhuma do ponto de vista pessoal, jamais irei fazer isso. O que você nos traz, Aldifas Barcelos, é que o investimento público por parte do governo do estado é meramente um incentivo político para a base. Então, assim, está claro. Ou seja, por que que essas coisas só estão sendo feitas agora no ano eleitoral? Ou seja, por que que não foi feito antes? Cadê o planejamento? A questão da organização? Assim, não pode subestimar a população. Aquilo que você pode entregar no primeiro ano, que entregue no primeiro ano. Aquilo que você pode entregar no segundo ano, que entregue no segundo ano. Aquilo que você pode entregar no terceiro, que entregue no terceiro. Agora, para isso, tem que ter organização, planejamento, equipe. Sabe, eu, Edilson, assim, como prefeito, o que eu fazia com a minha equipe? Reunia a minha equipe no dia 2 de janeiro, falava, olha, e vai ser assim, se Deus quiser, 2 de janeiro de 2023, vou reunir a minha equipe e vou falar, olha, nós não temos mais 4 anos, nós só temos 3 anos e 30 dias, e cada dia menos um dia, na sua vida e na minha vida, cada dia mais um dia, você na iniciativa privada, cada dia mais um dia, agora no setor público, cada dia menos um dia. Então, essa consciência que a gente precisa colocar no nome público. E foi o que eu tive na Serra.
Ou seja, não tem mais 4 anos, gente. Não tem mais 3 anos. Não tem mais. Isso é cobrança de gestor na nossa equipe. Ou seja, cada dia menos um dia. E é assim que eu vou agir como governador. Como eu fiz na Serra. Reunia, não estou exagerando, Edilson. Reunia a equipe nossa e falou, olha, nós não temos mais 4 anos. Nós só temos 3 anos. Então cada... E não é fácil para você produzir resultados no setor público. Se você não tiver equipe, organização, planejamento, cobrança, ser gestor de fato, vai acontecer isso. Ou seja, as coisas só vão começar no último ano de governo, no ano eleitoral. Não façamos isso. Perfeitamente. Ou seja, quem perde com isso é a população. Contribuinte. Aldilson Barcelos, eu preciso migrar agora para a política nacional. Sim. Nós temos aí o Partido Rede, que você pertence, você Sim. se declara candidato, pré-candidato a governador pelo Rede. Sim. E também se declara como pessoa evangélico, família, cristão, uma pessoa que tem valores tradicionais, digamos assim, um pouco conservador. Como é esse dualismo? Porque a ideologia do partido tem um pouco do centro-esquerda. Como é que fica o Aldilson Barcelos com essa questão do Partido Rede e na questão das suas posições ideológicas? Lembrando sempre que esse ano a legislação é muito dinâmica, que pode haver federações. Sim. E que o Rede pode realmente fazer... não tem mais coligação, mas tem uma federação com um partido talvez de centro-esquerda. Sim. Há quem diga que pode até aglutinar-se o PSOL. Sim. Como é que fica Aldilson Barcelos nessa questão e como é que o eleitor vai questionar o seu posicionamento pelo seu perfil e biografia conservadora? Sim, a sua pergunta ela é muito boa e sua pergunta me ajuda muito a esclarecer isso para a população. Vamos lá. Assim, primeiro, eu sempre coloco que é bom você que está nos assistindo, você eleitor, na hora de fazer o seu voto, ou seja, olha a vida do seu candidato, a história dele, ou seja, o que ele foi. Então, se você olhar a minha vida pessoal, olhar a minha vida dentro da minha igreja, olhar a minha vida dentro da minha família, olhar a minha vida dentro da prefeitura que eu fui, de prefeito 12 anos e deputado federal 2 anos, você vai ver quem é o Aldifas. Quem é o Aldifas no sentido do ponto de vista dos valores, do ponto de vista de família, do ponto de vista da igreja, do ponto de vista da sua visão e do seu dia a dia nesse aspecto. E você vai olhar, epa, esse Aldifas, nesse aspecto, você pode considerar ele conservador. Né? Você pode considerar o Aldifas conservador. Você vai ver Aldifas como prefeito, como é que foi ele em relação ao tratamento com as famílias, em relação a ele, o tratamento com as igrejas, né? como é que as igrejas da Serra, as lideranças eclesiásticas da Serra, por que apoiam o Aldifas? Por que sempre apoiaram o Aldifas? Porque viram a minha vida lá, tá bom? Se você olhar também no aspecto, né, de geração de emprego, se você olhar o Aldifas, quantos polos tecnológicos criou, se você olhar o Aldifas como gestor, se você olhar o Aldifas do ponto de vista de eficiência, de resultado, você vai falar, epa, esse cara está parecendo um liberal. Mas se você olhar o Aldifas do ponto de vista ambiental, se você olhar o Aldifas do ponto de vista do feminicídio, se você olhar o Aldifas do ponto de vista que ele fez para a população negra no Estado, se você olhar o Aldifas do ponto de vista social, se você olhar do ponto de vista de distribuição de renda, se você pegar os bairros mais carentes, o que o Aldifas fez nisso, você vai chamar o Aldifas de esquerda. Assim, essa coisa, assim, quando eu fui para a rede, a proposta da rede é que ia estar acima dessa discussão. Se você pegar o símbolo da rede, é isso, ou seja, acima dessa discussão de direita e de esquerda. Porque isso não leva a nada, ou seja, eu entrei na política, e você me conhece desde a infância, desde a adolescência, você conhece a minha família, sabe? Eu entrei na política para servir, e servir a todos. Eu entrei e topei esse desafio na política para fazer justiça. Eu entrei nessa questão da política para trabalhar e ajudar a vida das pessoas. Eu não trabalhei para cuidar da vida ideológica das pessoas. Respeito a todos. Eu respeitei a todos nesses 12 anos. Não estamos aqui tratando de um ano, dois anos. Foram 12 anos onde eu respeitei
a questão ideológica de todos. E tinha na minha equipe gente que era simpática a A, gente que era simpática a B. Sempre falei isso para os meus filhos. Filhos, eu tenho dois. Tem gente boa em tudo quanto é lugar. E tem gente ruim em tudo quanto é lugar. Então, o que é o meu papel? Pegar as melhores pessoas em tudo quanto é lugar, juntos, para a gente fazer o melhor. É isso que eu estou nessa questão. Falo isso com tranquilidade, porque você vê a minha história, e você que está nos assistindo, vê a minha história, você vai ver que essa, de verdade, é a minha história. Pontualmente, nessa questão que você coloca da rede. E eu conversei isso com a rede. A rede federalizou. Foi com um partido, né, chamado você aí da esquerda, da extrema esquerda. Nós, da rede, aí o Aldifas, aqui no Espírito Santo, terá a liberdade, a autonomia, mesmo que tenha a federalização aí para um determinado candidato, nós aqui, eu aqui, vou ter a liberdade, a autonomia de ficar com outro candidato. Muito tranquilo. Já foi, né? Já tem essa discussão, já está em alto nível dentro do meu partido. Se federalizou, fechou, se a federalização fechou com determinado candidato, a rede não necessariamente vai fechar com esse candidato da federalização. E eu vou ter a liberdade de cuidar do Espírito Santo. E é o que eu vou fazer, com muita tranquilidade. É o que eu vou fazer. Quero, estou colocando o meu nome à disposição da população para fazer o melhor para o Espírito Santo. Como fiz o melhor para a cidade da Serra. Eu tenho algo para mostrar para a população. Eu tenho algo para mostrar para a população como é que a gente gerou emprego dentro da Serra, como é que a gente diminuiu a insegurança dentro da Serra, como que nós fizemos o que fizemos dentro da saúde da Serra. É o que eu quero fazer para o Espírito Santo, com base na minha experiência, com base num trabalho que é reconhecido dentro da Serra e fora da Serra, é o que eu vou fazer. Independente da questão ideológica, independente das questões partidárias, independente de quem vai ser o presidente da República, falo isso com muita tranquilidade. Vou e quero, se Deus quiser, aquilo que sei fazer, aquilo que eu tenho experiência de gestão, não sou melhor do que ninguém, mas tenho sim uma larga experiência de gestão, de ter resultado, e é o que eu irei fazer para o Estado do Espírito Santo, independente dessas questões. É lógico que eu vou precisar, nós vamos precisar fazer algumas alianças, muito até para que eu possa ter tempo de televisão para mostrar o Espírito Santo, independente das questões partidárias. Olha, quero fazer isto, isto, isto no Espírito Santo, sei fazer, está aqui o exemplo da Serra e eu quero fazer no Estado do Espírito Santo. Não sei se eu respondi a sua pergunta. Claro, respondeu perfeitamente. Né? Mas assim, estou muito tranquilo com isso, muito tranquilo. Baseado no que você me falou agora, Aldifas, Aldifas, então, não tem palanque para candidato a presidente? Olha só, está muito cedo, sabe, assim, tem muita coisa para acontecer até 5 de agosto, tem uma data importante que agora, 2 de agosto, aliás, tem uma data importante que agora, 2 de abril, que é essas questões das filiações. Estou muito feliz na rede, é um partido que, do ponto de vista ambiental, é maravilhoso, tem uma luta enorme, que isso é importante para mim e para você, para mim e para o seu futuro, para o meu futuro e para o seu futuro que está nos assistindo. Então é uma luta maravilhosa. É um partido de princípios, que isso é bom para o ponto de vista para mim e para você. Nunca nesses 12 anos, 6 anos que eu estou na rede, como prefeito, dizendo, nunca teve uma. Ah, você tem que indicar o secretário tal. Nunca teve isso. Em momento nenhum teve isso. Então, assim, temos a autonomia, temos a confiança, temos essa questão de princípio. Que bate comigo, o princípio de honestidade, seriedade, de transparência, da visão pública, sabe, de servir, isso me atrai. Essa questão ambiental é outra questão que me atrai dentro da rede, né? Além dessas questões que eu estou colocando. Então, assim, me sinto muito feliz, muito tranquilo. Tenho o apoio do partido, né? Você sabe como é que isso, infelizmente, como é que isso é tratado aqui no Estado. A gente sabe como é que são essas negociações, infelizmente. Né? Sei, porque já tive uma experiência sobre isso, né? Alguns anos atrás, o ponto de vista de não ter apoio partidário, sei como é que são as coisas. Tenho o apoio do partido, com muita, muita humildade.
somos prioridade a nível nacional, e é raro a nível nacional as lideranças nacionais definir o Espírito Santo como prioridade. É raro isso. Eu não vou aqui, quero comparar nada com ninguém, mas é raro ter isso. Olhando para você, somos prioridade a nível nacional. Não, epa, o Espírito Santo é prioridade para nós. Então, assim, tem tudo isso. Então, assim, tem essa liberdade, tem essa questão dessa confiança. Então, estou muito feliz. É lógico que nós vamos buscar outros partidos, né, para que possamos governar juntos, né, ajudar a fazer o programa de governo, porque essa é a nossa prioridade, não é questão de troca de cargo, nada disso. Né, assim, que nem a gente fez na Cidade da Serra. Você me conhece, né, aqui da Grande Vitória, o que nós fizemos, você do Estado do Espírito Santo também nos conhece, o que nós fizemos, é o que a gente vai fazer no Estado do Espírito Santo, se Deus quiser, e eu estou muito confiante, muito animado. Adilfas, eu quero agora fazer uma pergunta que o mercado político capixaba fica um pouco intrigado. Assim. Há uma característica e que nos causa dúvida. Vou citar alguns nomes de políticos regionais da cidade onde você presidiu, onde você foi prefeito, presidiu o executivo por 12 anos, como acabou de falar. Deputado Jadir Manili. Jamir. Bruno Lamas, Xambinho, o presidente do PSDB, hoje atual, também deputado estadual. Enfim, vários aliados políticos que tiveram o seu apoio, que tiveram a sua direção e até mesmo a sua força política, e hoje não são mais seus parceiros políticos. Por que essa característica? Olha só, não é bem assim, não. Tem uns parceiros que estão com a gente aí até hoje. Você pega o Fábio Duarte, né, tem uma relação de confiança, seja foi o nosso candidato a prefeito. Recente, né? Então, assim, não é bem assim, não. Ou seja, mas é cada um que tem que vir aqui prestar conta assim, deles. O meu compromisso é com a população. Ou seja, de certa maneira, o senhor indicou alguns desses nomes que eu acabei passando. Mas, assim, vida que segue. Ou seja, eu tenho um compromisso. Primeiro com Deus, não falo isso da boca para fora, esse é o primeiro, e com a população para quem eu sirvo, com a população, no caso da Serra, e agora com a população do Estado do Espírito Santo. Então, assim, vou estar focado nisso, vou estar trabalhando para isso. Agora, o que A, B, ou C, ou D, que estava no meu palanque, que saiu do meu palanque, que foi para outro palanque, aí, assim, a população que vai julgar cada caso, como tem feito, ou seja, julgando cada caso. Me falhou a memória na hora, foi o Vandinho Leite, que foi um dos seus aliados, e hoje é opositor. Sim, alguns aí não são opositores, acho que tem alguns são, acho que dessa relação aí, acho que tem a sua independência. Eu não estou aqui também assim, para tutelar ninguém, não vou fazer isso, nunca fiz isso, não é meu perfil ficar ali, não. Sabe, a gente dá oportunidade. E as pessoas têm o discernimento de seguir aquilo que elas entendem que tem que seguir. Eu tenho que respeitar. A minha visão é primeiro com Deus e segundo com a população, né? Minha família, mas assim, do ponto de vista enquanto político, eu quero servir a população da Serra. Né? Agora, aquela liderança A, ou B, ou C, ou D, teve, né, uma opção pessoal de não estar mais com a gente, estar com outro, assim. Aí é a população que vai julgar eles, e que Deus possa abençoar a vida de cada um deles. Eu não guardo nada no coração de nenhum deles. Quero que Deus continue abençoando também a vida de cada um deles. E vida que segue. Eu sempre falo o seguinte, quem entra nessa questão tem que ter uma visão de serviço, olhar para cima, que é para olhar para Jesus, e olhar para frente. Não, senão você não consegue seguir a vida. Não tem mágoa política, então. E não vale a pena, não, nem mago, nem só na política, em lugar nenhum da vida. Não. É verdade. É uma coisa que não, só faz mal a gente, ou seja, olhar para frente, olhar para cima, olhar para Jesus, para que possa te capacitar, possa, né, dar cada vez mais a capacidade de amar, de perdoar, e olhar para frente para você seguir a vida. Não tenho conselho a você que está aí nos assistindo fazer isso. Agora, eu vou dizer assim, você teve uma premiação, né? Você foi, a sua gestão, né, foi considerada a mais transparente, a prefeitura mais transparente do Brasil. Do Brasil. Então, foi uma prefeitura teve um prêmio de transparência a nível nacional. Nunca teve uma cidade do Espírito Santo que teve esse título. Como governador, o senhor promete também ter essa mesma transparência? Mais do que isso. Manter,
né, assim, manter, ampliar isso, lutar para que a gente seja assim, a cidade ou estado mais transparente, como eu fui a SER, cidade mais transparente do Brasil, ter nota A, sim, né, que está tendo ultimamente, o estado sempre tem nota A, manter nota A. Agora, os resultados nós vamos ter que melhorar. A agilidade precisa melhorar. Ter uma visão melhor. Fazer obra importante, mas só isso não dá. A gente precisa cuidar da vida das pessoas. Eu tenho andado o estado todo. Hoje, eu andei, nesses 6 meses, em todos os municípios, ouvindo cada município, porque eu não quero ser governador por ser governador, não é pelo poder, não é nada disso. Então, o que, que eu estou fazendo? 2 momentos. Primeiro, já fiz. Quase todos os municípios, faltam apenas 6, que agora no mês de fevereiro, no março, em março, eu acabo de ir em todos eles, ouvindo cada município, o que, que é a sua necessidade, o que, que é a sua prioridade, ouvindo cada um. Então, isso já está praticamente pronto. Pronto. Agora eu vou entrar numa outra fase, que é agora fazer o programa de governo de forma segmentada. Então, a gente já está com isso desenhado, já construímos uma equipe para fazer isso, pessoas da academia, pessoas da sociedade, né, lideranças. Então, agora nós vamos construir programa de governo por, já estão fazendo por município, porque eu quero ser um governador municipalista, e agora nós vamos fazer programa, né, de cada tema, tema de segurança, tema da saúde, tema da educação, tema da questão urbana, o tema da questão da habitação. Então, nós estamos desenhando isso e apresentar para a sociedade. Então, nós vamos aproveitar que o Estado está muito bem financeiramente, mas não vamos jogar dinheiro para cima, não. Vamos agir com responsabilidade, com organização, com planejamento, com equipe e ter resultados melhores do que está hoje. Nessas caminhadas minhas para o interior, as pessoas estão chegando para mim e estão falando: Aldifas, nós sentimos a ausência do governo do Estado nas nossas vidas. Isso é grave. Eu falo porque, repito, fui prefeito durante 12 anos. Então, assim, quando a população fala que está sentindo a ausência da prefeitura na sua vida, quando a população fala que sente a ausência do governo do Estado na vida dela, tem uma coisa de errado aí. Então, é essa realidade que eu quero mudar e, se Deus quiser, nós vamos mudar. Para finalizar, Aldifas, uma coisa que o mercado capixaba quer saber de pronto. Você sempre foi parceiro de primeira linha com o ex-governador Paulo Artun. Continua assim? Paulo, a gente, assim, eu tenho uma relação boa com ele. Tenho em mim independência também com ele, ele sabe disso, o mercado também sabe disso, ou seja, agradeço, fui secretário de planejamento dele no segundo mandato dele, é uma pessoa que a gente precisa respeitar a liderança dele hoje, que é uma liderança até nacional, uma pessoa que foi governador algumas vezes, né? Uma pessoa que teve muitas vitórias do ponto de vista, ou seja, precisa ser ouvida, sabe? É importante isso, ou seja, né? Então, assim, essa relação, ela continua, tenho certeza que vai continuar pela sua história, pela sua vida, mas eu tenho a minha independência. Eu sou o Aldifas, né, que foi prefeito da cidade da Serra, que teve 3 mandatos, obteve resultados para a cidade, que quero levar essa experiência para o Estado do Espírito Santo. Quero fazer o que eu fiz na Serra, fazer no Estado do Espírito Santo, que foram coisas maravilhosas na geração de emprego, na segurança, na saúde, na habitação, no saneamento. É isso que eu quero fazer, né? Com a nossa experiência também, com a nossa bagagem também, mas se tiver que ouvir, e eu vou fazer isso, isso é humildade, essa sabedoria, ter conselhos bons, ouvir as pessoas mais experientes do que você, que já passaram por alguns momentos, né, antes de você. Então, isso sempre é bom, isso é importante. Então, assim, o Paulo é um político experiente, um político bem conceituado, um grande gestor, temos que reconhecer isso, um grande gestor também, né, que foi. Então, com certeza, a gente vai estar sempre ouvindo. Perfeitamente, Aldifas. Eu queria agradecer a sua presença aqui no Política, no Movimento Político, dizer que o microfone aqui do nosso programa está sempre aberto para você e deixar você à vontade para despedir. Obrigado. Do nosso telespectador que irá recebê-lo nessa eleição como candidato a governador pelo Partido Rede. Fica à vontade. Queria agradecer estar aqui, prazer estar aqui com você, lembrando aqui nosso tempo aí de
né? Ele está parecendo que é mais novo, mas na mesma idade, sabe, Vicente? Então, assim, quero agradecer a oportunidade, né? Deus possa abençoando você e a sua família. Obrigado. Que Deus possa estar abençoando você que está nos assistindo, você e a sua família. Entendo que é importante o nosso nome para o debate, para a democracia, para novas lideranças que esse Estado precisa. É um Estado que a gente agradece a contribuição dada pelo ex-governador, a contribuição dada pelo atual, mas está na hora de dar oportunidade para as novas lideranças e eu me sinto preparado para isso, em condições de ser essa nova liderança, para a gente apresentar melhores e maiores resultados para o Espírito Santo. Muito obrigado, Aldifas. Essas foram as palavras do pré-candidato a governador, Aldifas Barcelos, pelo Partido Rede. Tem muito por vir. Fique ligado no nosso programa Movimento Político.